Microondas. O uso do microondas, ele é nocivo ou é só a vibração das moléculas da água que aquece e é inofensivo? Qual seria o seu parecer sobre o uso do microondas? Microwave, there is so much pro and con information. Acerca de micro-ondas, há tanta informação a favor e contra. From what I have read, it seems that some of the sugars, the stereochemistry changes if you put it into a microwave. Do que eu tenho lido, parece-me que alguns açúcares, eles mudam em seu formato quando você utiliza o micro-ondas. A estereometria, tipo espelhagem. Ok. Quando fica difícil, a gente pede ajuda aqui, viu, para os profissionais aí da área. And because our enzymes are stereochemistry specific, it's not a good idea to cook foods in a microwave. Como os alimentos são... eles ficam diferentes quando são espelhados a sua estereometria. Então, a conclusão é que... So, to cook foods for a long time in a microwave changes the stereochemistry. Okay. Então, você colocar muito tempo no micro-ondas muda a estereometria, so it's not good. Not a good Portanto, idea. não é recomendável. But just to warm something quickly doesn't really affect the stereochemistry. Então, agora, se for só para aquecer brevemente, não muda essa formação ali das moléculas, então não faz mal. So, yes and no. In German they say nein. Então temos aí um sim misturado com um não. Tem um ditado popular que diz: na dúvida não ultrapasse. Se não precisar, puder evitar, melhor.